Tá gravando? Tá gravando! Fala galera, seja muito bem-vindo no canal. Seja muito bem-vindo no canal aqui que a gente faz com o maior carinho aqui pra vocês. Fica uma dica aqui pra vocês, vai fazer seu seguro. Fica meu pedido aqui, sou o Indy Seguros, tá? Sou o Indy Seguros, fala lá com meu amigo Santana, link aqui na descrição do vídeo, tá? Clica lá, você vai ser direcionado para o WhatsApp do Santana e você vai conversar com ele vai fazer lá a cotação de seguro para você, vai ter o melhor preço, tá? Já fala lá com ele, fala que veio do canal que ainda tem desconto, tá bom? Vai fazer seguro, sou o Indy Seguros. Gente, uma notícia aqui não boa, não muito agradável, pensei muito em fazer esse vídeo, há muito tempo pensando, mas cheguei à conclusão que esse, infelizmente, vai ser o último vídeo do canal. É isso aí, último vídeo do canal, não queria chegar nesse ponto, mas vamos parar por aqui, tá bom? Por que o Arley, último vídeo do canal? Gente, muita coisa a gente não traz aqui pra você, né, que é interno, é por trás aqui das câmeras, mas infelizmente a luta nossa aqui pra trazer novas motos pra vocês, muita moto legal chegando e a gente quer mostrar pra vocês, a gente quer mostrar aqui no canal, pra vocês verem aqui o dia a dia, né, e... Por incrível que pareça, isso que eu acho mais estranho, mesmo sendo o maior motovlog de motos elétricas hoje do Brasil, é o maior canal de motovlog aqui de motos elétricas, né? Tem outros canal aí do meu grande amigo do Análise Rápida, o Ivan, grande Ivan, mas assim, canais grandes também, Ono, grande Rodrigo Ono, gente boa, gente fina, sempre contato com meus amigos, mas assim, motovlog aqui sentado na moto, hoje nós somos o maior canal hoje, e o mais interessante aqui, que é disparado o maior também em indicação de compras, é, número um disparado, gente, o número dois está logo atrás, eu não gosto de dizer isso, né, não gosto, não é da minha índole, mas, infelizmente, a gente precisa estar trazendo para contextualizar toda a situação, tudo que vem acontecendo, né, mesmo assim, mesmo sendo dessa forma, a gente enfrenta muita dificuldade, tá? Muita dificuldade para trazer moto para vocês. E isso é muito frustrante, tá? Muito frustrante, porque é um trabalho aqui incansável. É, em números, a gente realmente consegue essa resposta, tá? É, não financeira do YouTube, mas em números, né? Vem crescendo bastante. Só em tempo de visualização, gente, o canal... Hoje já acumula quase 2 milhões, quase 3 milhões, 2 milhões, já estamos chegando perto a 2 milhões e 800 mil visualizações, tá? O canal, e ainda como eu falei, né, de venda por indicação, somos o número 1 absoluto, chegando a quase 2 mil motos vendidas, tá? Por indicação, né, usando aqui o canal e tal, isso indicação direta, fora indireta, né, que a pessoa vê aqui e acaba sendo induzida a comprar também, tá bom? Isso tudo a gente não está vendo retorno, infelizmente, né? Infelizmente, não tem esse retorno das empresas que está trazendo moto pra gente, está querendo fechar com a gente, não tem, gente. E o que é mais frustrante é que a gente vai, corre atrás, vai até a loja e não tem essa resposta, né? Positiva. E ver outros youtubers que, grandes também, né? Óbvio. Mas não são da área da mobilidade elétrica, tá bom? E aí sim é contratado e a gente aqui fica chupando o dedo, né? Que fala aqui da mobilidade elétrica no dia a dia, tudo sobre mobilidade elétrica. Eu tenho certeza que muita gente aprendeu muito aqui com o canal em termos de economia, autonomia, se dá para você, se não dá para você, como é que faz para andar, como é que faz para carregar, modos de condução, a sua forma de condução, em detrimento da autonomia, sempre bati muito nessa tecla, e sim, muita gente aprendeu, muita gente confiou e muita gente comprou usando o canal aqui. Então isso tudo deixa a gente bem frustrado, tá por trás das câmeras, é um trabalho incansável, é um trabalho duro, vocês não imaginam o quanto. E o chato, gente, é isso, é não ter esse retorno das empresas, né? As empresas querendo mostrar aqui, tá sempre aberto, a gente mostra. Sinceramente, não sei porque aqui vocês vão ver sempre a verdade, não vai ter essa de treta com empresa A, B, X, D, não tem, gente. A gente vai falar a verdade, né? A gente vai falar aqui da Volts que não entrega, a gente vai falar da autonomia da Volts em termos de um exemplo, né, que eu tinha aqui, que eu tenho na EVS, andando devagar, andando rápido. Não tem essa de ficar com birra e andar rápido na estrada o tempo todo. Óbvio que rápido na estrada ela vai fazer 50 km, 60 km. Não. Aqui, nesse canal, não. Aqui não, tá? Independente... Aqui quando eu sento, coloco o capacete, gente, apaga-se tudo.
tudo que a pessoa fala comigo, todo comentário, toda empresa, aqui não tem nada, é eu, você e a moto, tá? Então eu vou testar das mais diversas situações, vou andar rápido sim, mostrar o quanto faz. No caso a EVS fez 60 km, se eu não me engano, tá? Andando forte. E a mesma EVS andando muito devagar, ela sim chega a 180 km, cheguei a colocar 200 km, andando muito devagar. Ah, o Arley, mas por que você faz isso? Essa velocidade não é usual. Gente, não é usual para você. Mas não sei, de repente uma pessoa que vai comprar para fazer uma propaganda de som no seu bairro, né? E para ele cabe. Ou para um vigilante que está trabalhando ali só fazendo ronda devagarinho, também funciona. Então o que é para você pode não ser para o outro. Por isso que eu mostro tudo. Aqui não tem essa de andar rápido ou andar devagar. E não sei, aí eu não sei, aí a gente pode supor, né? Será que é isso? Pode ser, de repente eu vou falar ali que a moto não faz sua autonomia andando de certa forma, ou falta um acabamentozinho aqui que possa melhorar, outro lado tá bom, outro lado tá ruim, é um pouco dura para andar, a perna aqui fica um pouco para cima, é um pouco desconfortável. Pode ser, porque eu vou falar aqui no canal, gente, o que é correto e o que não é, o que é bom e o que não é. Aqui é o canal, é a forma de agir, a minha forma vai ser sempre assim, isso nunca eu vou mudar. Prefiro fechar o canal, como eu estou fazendo agora, do que se vender, do que falar, ah, é boa e tal e não é. Eu vou falar a verdade para vocês. Isso funciona, isso funciona. O ser humano, ele é apego à verdade, tá? Ele é apego à verdade. E a verdade tem que ser sempre dita, nem que seja amarga. Você tem que estar falando a verdade. E aqui sempre eu vou falar a verdade com vocês, tá? Eu tô falando, é uma suposição, não sei se seja isso, mas isso pode atrapalhar também. Só que os números mostram que funciona. Eu sou nada mais, nada menos que o número um absoluto em vendas e indicação de motos elétricas aqui no Brasil. Simples assim, só em falar a verdade, só falar, pra você não dá, cara, pra você dá. Pra você ainda não dá moto elétrica, como eu falo, né? Pros entregadores, pra mim ainda não dá. Mas tem entregadores que já utilizam, então conversa com eles, vê se funciona. É assim, você vai ter um papo franco aqui de uma pessoa que anda o dia a dia e vai estar sempre falando a verdade pra vocês. O pior é que isso desagrada. Isso desagrada muita gente que tá vendo o canal. Por incrível que pareça, desagrada a galera que tá assistindo. Isso me deixa também bem chateado. E desagrada também, óbvio, as empresas, né? Por eu estar falando sempre aqui a verdade. Tem A mais B, tá? Então, tem empresas aqui, gente, eu nunca tive um contrato assinado, tá? O que eu tive foi parcerias. E tem empresas sensacionais, que é o caso da Volts, tá? Nunca fui podado em nada para falar absolutamente nada da Volts. Nunca, muito pelo contrário, sempre me deu total aval. Poucas empresas eu tenho parcerias, outras também não teve essa coisa de podar. Mas, infelizmente, em certas situações a gente sente que não, o caso da Volts, tá? Sente que fica um pouco complicado, um pouco mais difícil, né? Até para o crescimento do canal, para vir novas motos, tá? Espero que a Volts cresça, que a Volts resolva, né, esses problemas que ela vem acontecendo com ela. Espero que ela passe por isso, que ela consiga superar essa fase, tá? Porque tem um contato maior com o cliente, sempre falo isso. Outra coisa também, eu não tenho o rabo preso, sempre falei isso, tá, gente? Entregas de motos, isso não é brincadeira, isso tem que ser feito. Tem que ser feito, né? Não sei, a pessoa pode falar que eu tô falando grego? Não tô, a moto está errada, tá bom? Tá errada, tem que entregar a moto, é isso que a gente espera. Agora, o tratamento dela com a gente aqui, em não podar, em deixar, em ter liberdade para falar, isso aí é sensacional. Sensacional, não é nada mais, nada menos que nós somos o líder absoluto aí, né, cara? Porque a verdade funciona, o povo sente quando você não tá sendo correto. E não adianta. Vou dar um exemplo aqui qualquer, tá? Sei lá, um conserto de celular, cenário hipotético. A pessoa vai consertar o celular tá bom. Tá bom, às vezes é o botão que ela apertou errado, o botão de ligar, vamos supor. O que que adianta eu falar com ela que está com problema e cobrar um dinheirão, se eu posso apenas apertar o botão e informar ela como é que funciona? Sabe o que que vai acontecer? Quando eu faço aquilo, eu vou ter um cliente para a vida inteira. Entendeu? Então não é assim que funciona. Tem que ser correto, falar os pingos nos is detalhadamente, tá? Fiquei sabendo também que a Volts, no manual da EV1 Sport, mudou. Colocou lá de forma de condução, tá? Eu não vi ainda o manual. Tive essa informação hoje no meu Telegram, tá bom? No grupo, né? Que ela colocou, quer dizer, isso é sensacional. Sensacional, assim que tem que ser, a pessoa tem que saber como vai ser a autonomia que a moto vai ter nas mais diversas formas de condução, tá vendo? A evolução, é isso aí, gente, é assim que funciona. Mas, infelizmente, vamos parando por aqui. Foi bom quando durou. É triste, tá? Não queria,
por vocês, pela galera que gosta do trabalho. Tem muita gente, né? Então é complicado deixar essa galera órfã aqui, né? Do nosso mobilidade elétrica aqui no dia a dia. Mas, gente, é muito difícil a gente estar trabalhando, ralando muito, tá? E não ter esse reconhecimento da parte das empresas também. Muito pelo contrário, vocês não têm ideia do que a gente passa, tá? Muitas vezes, infelizmente, tem muitos casos que a gente é tratado quase igual cachorro, tá? Quase igual cachorro, essa é a realidade. Então, é triste, né? É triste, mas é a verdade, ver como é que a galera é burra. A verdade é essa. Como é que a galera é burra e não sabe como é que funciona, né? O youtuber, como é que tem essa potência aqui de trabalhar, de influenciar, de vocês ver realmente o quanto pode vender o produto aqui, falando a verdade, falando o dia a dia, mostrando aqui, né? Não adianta eu vender um produto para uma pessoa, né? Indicar, no caso, e não dá para ela. Nunca. Aqui, não. Aqui vocês nunca vão ver isso. Ah, o Arley, quero comprar a Volts, mas quero receber amanhã. Compra usada. É isso, é simples assim. Ah, o Arley, quero comprar a moto, essa aqui faz 100 km, né, de autonomia, 120 km no urbano, uns 90 na cidade, na rodovia. Poxa, eu trabalho a 150 km da minha casa e quero comprar ela e ir. Não vai. Mas você nunca vai ouvir falar que vai. Mas nunca. Entendeu? É simples assim. Então essa é a essência do canal. Sempre foi. Eu acho que isso atrapalhou muito. E a gente chegou no limite, né? Infelizmente, não dá, cara. Nada trabalha de graça. A gente é muito trabalho, muita correria. E não dá pra ficar aqui nessa ralação toda, entendeu? Em detrimento da minha vida pessoal, do meu trabalho, que realmente é onde eu ganho, né? Da minha família. Então vou me dedicar mais à minha família. E não era isso. Eu gosto daqui, eu gosto de estar fazendo o trabalho. Mas nada, cara. Nada, nada trabalha de graça. Nem o sol. Só um dia vai acabar seu hidrogênio também. E um dia vai acabar seu combustível também. Nem o sol, gente. Até o sol um dia vai acabar seu combustível. Não é no nosso tempo, mas vai. Então tudo tem um... Nada trabalha de graça, né? Então, infelizmente, último vídeo do canal. Não era isso que a gente queria. De repente, tô pensando em outras alternativas, tá, gente? Estou pensando aí em outras alternativas. Vamos ver o que vai dar. Vamos ver se vai dar certo pra gente continuar, porque realmente assim tá bem complicado. Tá bom, gente? Infelizmente, notícia ruim pra vocês, mas é assim que funciona, assim é a vida. E seguimos em frente. Sucesso a todos. Deus abençoe a todos, tá bom? Quem sabe aí a gente volta. Como falei, né? Tô pensando aí em novas opções. E quem sabe a gente consegue, tá bom? Valeu, gente. Um grande abraço aí. Valeu, fui, até mais.